Começou. Boa noite a todos. Estamos começando mais uma sessão do, Cinerama Virtual, né, o Cineclube da Escola de Comunicação da UFRJ, organizado pelos alunos e coordenado pelo professor e pesquisador Guilherme Ramos. E hoje nós temos o prazer de receber o cineasta João Paulo Miranda Maria. É uma honra para a gente receber. Vamos falar hoje de três curtas do João, que é o Command Action, o Moça que Dançou com o Diabo e o Meninas Formicida. O João, ele é diretor e professor acadêmico, ele nasceu no interior do estado de São Paulo, se formou em cinema no Rio e fez mestrado em multimeios na Unicamp, apresentando uma dissertação sobre o cineasta Jean Luc Godard e o grupo de Ziga Vertov. Influenciado por essa pesquisa, o João Paulo retornou ao interior de São Paulo e fundou o grupo de pesquisa e prática cinematográfica, que no olho, o nome vindo aí do Vertov. Observando a realidade, ele buscou no cotidiano da sociedade a inspiração para o seu estilo, chamou ela caipira, uma linguagem a partir da realidade crua e bruta do qual ele tenta transmitir sua essência. E essa linguagem está muito presente nos três filmes, são filmes extremamente autorais, com uma atmosfera muito forte, muito brasileira. Em dezembro de 2015, ele participou de um laboratório organizado pela Semana da Crítica do Festival de Cannes, em parceria com o Torino Lab, um Moulin Dandécissi, eu não sei se eu pronunciei corretamente. O Moulin Dandé. O Centro de Escritores Cinematográficos, onde ele passou por uma consultoria sobre seu roteiro com grandes especialistas. Em 2017, João Paulo participou de uma residência artística oferecida pelo Festival de Cannes. E estreou o primeiro longa-metragem, Casa de Antiguidades, que fez parte da seleção oficial do Festival de Cannes, que infelizmente não aconteceu devido à pandemia, e foi selecionado também para Toronto, São Sebastião e outros festivais. Eu tive o prazer de assistir aqui na Mostra de São Paulo, que este ano foi online. Hoje nós vamos falar sobre esses três curtas, o Command Action. Ele participou da Semana da Crítica do Festival de Cannes, participou também de festivais como o Festival Internacional Vila do Conde, Portugal, do Bienal London Film Festival, do Festival de Brasília de Cinema Brasileiro. Inclusive lá ganhou o prêmio de som, não é isso? Da instituição de filme, Léo Bertolin, participou da Janela Internacional de Cinema de Recife, da Terceira Mostra de Cinema de Gostoso. O Moça que Dançou com o Diabo foi selecionado também para o Festival de Cannes, inclusive ganhou um prêmio especial do júri, participou de festivais como New York Film Festival, também do Festival Internacional Vila do Conde, participou do Festival de Curta-Metragem de São Paulo, que é no Fórum, Quinto Olhar de Cinema de Curitiba, onde ganhou o prêmio do público. E o Meninos Formicida estreou no Festival de Veneza. E como já dissemos, depois ele fez o longa O Casa de Antiguidade. Agora eu vou passar a primeira palavra para a Guiomar, para ela já falar um pouco dos filmes, fazer uma apresentação, depois eu também comento um pouquinho e a gente vai seguindo a conversa. A palavra é sua, Guiomar. Obrigada, Rafael. Agradeço muito aqui a presença do João Paulo Miranda Maria. Eu tenho também a sorte, de certa forma, de não ter conhecido nenhum dos curtas e nenhum longa, apesar de já ter ouvido muito falar no seu nome. Eu estava meio em off o ano passado e não vi os filmes. Então, assim, eu posso falar assim, do impacto que eu tive vendo esses filmes, né? E, de certa forma, me senti privilegiada de não ter visto, porque eu acho que quando você vê várias vezes e depois você vai falar, depois de um tempo, você acaba perdendo assim, aquela emoção, né, que eu senti vendo seus filmes e me surpreendendo com ele, assim, pela originalidade completa da linguagem, né, da linguagem fílmica, né? Eu lembrei de uma frase do Paulo Emílio Salles Gomes que me veio à cabeça, até tentei localizar exatamente, não achei, mas era uma coisa que eu gostava tanto que ele falava e que eu acho que tem a ver com seus filmes, que eu trouxe mesmo assim, né? O Paulo Emílio afirma que a linguagem cinematográfica, ela se afirma muito mais a partir do que nega, esconde ao espectador do que daquilo que revela. Né? E eu acho que a sua linguagem trabalha exatamente com essa brincadeira que é própria do cinema, mas você pode puxar para um lado ou para o outro, né? De esconder do espectador, de criar um clima, né, para o espectador que ele
acha que vai para um lado e depois o filme vai para outro completamente diferente, né? Eu sinto uma potência enorme nos seus filmes, no, do formato curta-metragem. Não vi seu longa, fiquei muito curiosa, até de saber como você se adaptou ao espaço do longa-metragem. Depois você até pode falar sobre isso, porque assim, eu acho que você é perfeito no curta, né? O curta-metragem é um formato que lembra, evidentemente, o conto, né, comparado com o romance, ele tem uma característica muito específica, né, e você é perfeito nisso. Então, eu sinto que você tem um domínio completo sobre a decupagem, um tipo de decupagem completamente diferenciada, criativa, né, que de repente você também podia falar um pouco sobre como você decupa os seus filmes, né, porque não tem nada de comum ou de normal na decupagem, na escolha dos enquadramentos, né? E vou destacar aqui só alguns enquadramentos e possibilidades fílmicas que me chamaram a atenção, né? Assim, a palavra potência me vem muito sempre à cabeça, a potência na linguagem do curta-metragem, a potência do plano fixo, né? Eu acho que você potencializa, né, o plano fixo ou a tomada mesmo, né, como alguns gostam de falar, assim, ao máximo, né, onde muita coisa pode acontecer no interior desse espaço e você leva mesmo a gente a querer fazer uma leitura de signos, né? Hoje eu conversei rapidamente por telefone com o Rafael e a gente ficou discutindo coisas que estavam num plano só, né? Isso é aquilo, né? Porque você leva a gente a querer fazer leituras, né? Como eu gosto de tudo nos três filmes, né? Mas o plano inicial da moça que dançou com o diabo, né? Onde a mulher do pastor, que você vai saber depois que é a mulher do pastor, né? Ela abre a janela e é meio escuro, mas você vê que tem uma parede colada, né, e tem o teclado, quer dizer, ali já diz tudo sobre a personagem, né, porque ela toca com o pastor, e ao mesmo tempo aquela parede grudada é uma prisão, né, que é um tema que você vai desenvolver no filme, né, essa religiosidade que aprisiona as pessoas, né, e assim, o poder também, a potência do espaço off, né, que você potencializa isso, assim, não só com o som, né, no command action, você trabalha com essa trilha sonora fragmentada que vem de outros lugares, mas que vai complementando com dados importantes para a história do filme, não é uma trilha sonora, assim, de ruidagem aleatória de feira, né? Quando o menino do Command Action, né, pega aquela criança e ele vai andando, você tem uma série de conversas ali que vão complementando a história, né? E assim, também a potência do campo e contracampo, né, que é uma coisa que já começou a ser trabalhada muito forte, claro, desde o Godard, desde a Nouvelle Vague, né, isso aí lembrando Paulo Emílio Salles Gomes, como você nega ao espectador o contraplano, muitas vezes, né, o contracampo, né, você trabalha muito isso novamente no Command Action, né, o menino olha fixamente, você fica esperando o contracampo, para onde ele está olhando, e de repente tem aquela performance daquele cara na feira que dança, que é uma delícia, que também traz o tema da sexualidade, que as meninas passam, né? Todos são absolutamente sexuados, como o povo brasileiro é, né? Os seus filmes são absolutamente brasileiros, apesar de não são paulistas. Você trabalha com o universo, né, paulistano do interior de São Paulo, mas a gente sente uma coisa muito brasileira, né? Essa sexualidade exacerbada e também a questão da religiosidade muito forte, né? E essa forma que aparece também em dois curtas-metragens, que também é uma coisa que já vem da Nouvelle Vague, vem do cinema marginal, que é de você trazer o contracampo para onde o personagem está olhando primeiro,
né? Isso toma conta da tela toda, né? Isso tem um impacto enorme no command action, né? Quando você vê a imagem daquele homem morto na lama, a primeira vez que eu vi aquela imagem, eu falei, pronto, é um filme de terror. Né? Agora vai começar um clima, né? O cara tá morto. Aí, de repente, você vê, não, é um adolescente que tá vendo o compartilhamento, né? Do Zap, e ele ri, né? E aquela risada tá em off, e ao mesmo tempo, assim, ele parece um ser do mal, essa figura, né? O menino, né? E depois você também traz isso na moça que dançou com o Diabo no Meninas Formicida. Eu acho que Meninas Formicida, né? Quando tem a imagem da televisão com aquela... Não, eu acho que é a moça que dançou com o Diabo. Tem imagens e arquivo, né? Né? Que ela fica com aquela mão, aquilo é muito impressionante, né? Quer dizer, se você contextualizasse isso dentro de uma decupagem clássica, tiraria toda a força, né? Porque você mostraria, né, a família do pastor assistindo, né? E aí o enquadramento da televisão e depois a televisão, né? Não, mas aquela imagem vem com tudo, né? Então você vê a imagem de alguém tomado pelo diabo com toda a força, com aquela boca espumando, que é muito impressionante, né? Então, assim, e também, assim, a elipse, né? Como você trabalha com a elipse, né? Dentro da montagem, a indefinição da intenção dos planos, que deixam em aberto o tempo todo, né? Seja pela falta de informações naquele momento, você não sabe que rumo, né? Então, isso traz toda uma complexidade para os seus filmes, que, na verdade, tem propostas de história extremamente simples, né? Se você for escrever uma sinopse, né? O Command Action, menino, passa, vai à feira e gasta o dinheiro, né, que a mãe deu na feira para comprar esse boneco, esse robô do Command Action e encontra... Né? Mas, assim, você vivencia de uma forma intensa e você joga para a gente a subjetividade dos personagens de uma forma muito forte. Né? Eu sinto, assim, uma relação muito forte com o documentário. Ouvi alguém falar que você trabalha entre o provável e o improvável. Eu não vejo nada de improvável. Os seus filmes, para mim, são tudo, assim, muito próximo do provável. Né, eu vejo situações que você enxerga o Brasil, você enxerga situações que você sabe que existem, que estão na rua. Né? Aí tem uma questão para você também, que eu ia fazer depois, mas também faço agora, pensando um pouco no cinema novo, nos filmes do cinema novo, quem é esse outro que você está representando? Né? Porque, na verdade, todos os três filmes você representa uma determinada classe social que acho que não é a sua, como no cinema novo. Né? Como foi isso para você? Como você chegou nessa relação com o outro, né? Que é muito presente no cinema novo. Né? Claro, né? De uma forma totalmente diferente. Né? Agora, especificamente o Command Action, eu amei Command Action. Né? Eu não sei se foi o primeiro que eu vi, eu tive um impacto absurdo. Né? O que é esse plano de abertura? Você me abre um plano de abertura com um close de uma mulher passando batom e aí gritando, olha o tomate. Tudo bem que você eventualmente lembra de feira, né? Mas você não traz nenhum contexto, um close. Né? O que essa mulher está fazendo? Em seguida, o segundo plano, quando eu vi de novo, a primeira vez, eu falei assim, isso é um fantasma? Porque você aproxima tanto da camiseta do menino que fica uma coisa branca no meio do enquadramento. Eu olhei assim, eu não sabia se ele estava de frente ou de costas. Até ele botar a mão assim no bolso, eu vi, bom, ele deve estar de frente. Né? Aí, no terceiro plano, é que você vai ver o close dos tomates e aquelas mãos, aí você já contextualizou a feira. Né? Mas, assim, que maneira mais estranhada, né, também de introduzir o objeto de desejo do menino. Né, a primeira vez que ele aparece na tela toda com um clima de terror. E, assim, você aí tem um outro tema muito importante que aparece
nesse filme e aparece também no, na Moça que Dançou com o Diabo, que é o abandono das crianças, né? Que isso, assim, existe... As crianças, nesse filme, eu não sei se é porque eu sou mãe, etc., você também é pai, né? Como eles passam as crianças de mão em mão. Quer dizer, existe aquele, aquela sexualidade latente e as mulheres têm muito filho e têm filho muito jovens. E as crianças são passadas de mão em mão, né? Isso, no Comando Action, é um absurdo, porque passa por várias mãos, né? Ele ainda dá uma batidinha nas costas, né? Até jogar para o pai, que também não está afim, né? A mulher que está com ele dá uma cutucada, é cheio de detalhes, né? Porque é plano muito fixo. Então, é, tudo tem um significado muito forte, né? Agora, eu queria te perguntar, que relação é esse que esse menino tem com esse robô? Porque não é normal, né? Ele sai andando com o robô e começa aquela ruidagem, né, do robô, assim, essa coisa super moderna, né? E ele é muito sério na intenção. Ele quer alguma coisa com o robô que eu não saquei muito qual era. Né? O filme fica em aberto, porque ele não pega o robô como uma criança, olha, que bom que eu peguei meu brinquedo. Né? Ele estabelece uma relação muito séria. E a Moça que Dançou com o Diabo, né, é, claro, evidentemente, de novo, a força do enquadramento, né, essa coisa da imagem da TV que toma... Né, é, aliás, a gente não vê direito a imagem da TV, mas a gente ouve, né, e tem a questão do aborto, né, um tema... O tema é trazido através do som da TV, né? Sim. E... Pode falar, Ju. Ah, vou falar, é, são várias questões. Esse daí é um som, né? A gente escuta o som de uma televisão, que é um som de um programa real, né? E a pessoa falando de uma outra pessoa, de uma mãe, né, que estaria para abortar, está grávida, e o marido quer que ela aborte, tem briga de casal, aqueles programas que são reais mesmo, de família, e aí a pessoa começa a descrever a tragédia do outro, né? Ela fica falando, olha com detalhe o rosto dela, está falando da mulher lá que está para abortar na televisão, que o marido disse que se ela moscar, ela apanha. E aí, falando isso em TV aberta, horário de família. E aí, vai descrevendo, olha o olho dela. Câmera, dá um zoom. Olha o olho dela, o olho esquerdo. Olha o olho esquerdo, a lágrima, ela está chorando. Só que no meu filme, a imagem não é dela, da televisão. A imagem é... de um bebê, de uma criança que está ali deixada. E aí a gente olha, por coincidência, uma coincidência, nós vemos a lágrima, né? A lágrima no olho só, no olho esquerdo daquela criança chorando. Então, a imagem que não parece ter nada a ver com o som, mas que tem tudo a ver. Para mim é muito importante, o som ele não vem para ilustrar, digamos assim, o que a gente já vê. São outras dimensões de coisas que a imagem não consegue nos trazer. Então, essas correspondências da realidade, ficção, o filme, a realidade e tal. Então, tem toda essa relação que é trazida ali, só naquele plano. O som traz outras informações, né? Que são importantes e funcionam como um signo que está presente nesse enquadramento. É outro enquadramento fixo. Né, que você vê duas crianças absolutamente atentas e uma terceira criança é deixada ali sozinha em um quadrado e essas duas crianças atentas não se movem. E a mãe, né, absolutamente sexualizada, com decote enorme, etc., fala, fica aí. Né? E, assim, isso não é mostrado como um tema, uma coisa única. Olha, essa mãe é má. Isso é mostrado como uma coisa totalmente trivial, como aconteceu no Comando Action. Tanto que depois você mostra a mãe com o bebê, no almoço, é normal. Uma hora deixa o bebê sozinho com outras crianças pequenas, outra hora sai com ele. É uma coisa normal de se fazer, né? Então, isso que eu acho que tem um lance com o documental, porque você representa de uma forma muito realista. Aquilo é assim.
né? Não há dúvida. Mas, ao mesmo tempo, esse filme termina com um filme pegando fogo, né? E, assim, ao mesmo tempo que se relaciona totalmente com o discurso do pai, do pastor, que ameaça todos com o fogo no inferno, né? Ao mesmo tempo você sai desse padrão que tem nos outros filmes, né? Porque aquilo pega fogo. Sim. Então, assim, eu discuti aqui com o Rafael rapidamente por telefone, né? Se isso vai, né, para uma representação do imaginário, né, dela. Eu acho que é uma libertação. Se ela estivesse se beijando com um homem, não ia pegar fogo. Né? Mas pega fogo porque é uma mulher. Né? E o que ficamos discutindo também é o seguinte, eu acho que a Aline, eu também me impressionou muito, ela tem o mesmo nome da vida real, né? A atriz é Aline e ela é Aline. A Aline completa, ela sai de um extremo, né? De menina do pai que canta, evangélica, etc. E ela vai para o outro extremo. O outro extremo, para mim, aproxima da prostituição. Né? Quando ela entra ali, ela tem uma coleguinha que está com o vestido lá em cima. O Rafael, acho que elas são amizade, são amigas. Aí eu falei assim, olha, isso, pelo menos nesses lugares, são extremos, não tem isso. Se fosse um ambiente de classe média, vou sair com a minha amiga. Não, é extremo. Então, para mim, a Aline foi para a zona da prostituição. Apesar que, naquele momento específico, ela está com amigos, né? A Aline, vamos dançar e tudo. Né? Você concorda comigo, não concorda, João Paulo? São os símbolos que aparecem, que é claro que eu trabalho com eles, né? Então, para mim, é claro, vai surgindo os estereótipos, né, signos que as pessoas vão começar a nomear e vão colocar coisas. E para mim é interessante até às vezes quebrar muitos desses símbolos, né? Porque aquele, por exemplo, era um bar que é da esquina da casa dos meus pais. Então, eu fiquei lá, né, para pesquisar a cena, fiquei lá com a minha equipe, tomando cerveja e ficamos olhando ali. Então, eu via pessoas chegar vestidos daquele jeito. Então, eu vi meninas entrarem, mulheres entrar daquele jeito, mas que não eram prostitutas. A gente acha, à primeira vista, que é, né? A gente com um olhar, assim, né? A gente vê, mas na verdade não eram. E aí ficam ali, e às vezes era um churrasquinho que começava e que não tinha hora para acabar, nesse barzinho. E eu lembro muito bem quando chegou um cara, e ele veio andando na minha direção, né? Ele me olhou para mim, o cara não parecia nada bêbado. Mas aí, de repente, do nada, ele simplesmente cai no chão. Na hora que eu vi aquilo, eu falei, isso precisa ir para o filme, né? Porque ninguém vai acreditar em mim quando eu falar, todo mundo que pode assistir vai achar muito exagero, mas isso tem vários momentos nos meus filmes, né? Tem naquela hora da peixaria, né, no Command Action, que estava toda a minha equipe segurando os figurantes, né? E eu falei assim, segurando, as pessoas estavam passando, né? Na verdade, porque eu trabalhei tudo com não atores e tal. E aí estava vindo, e aí eu peguei e falei, olha, é o seguinte, deixa aquela senhora, está querendo passar, deixa aquela senhora. Eu estava com um palpite que aquela senhora tinha algo, entre aspas, importante, ela precisava vir. E aí ela veio andando, e ela veio e meio que parou em cena, deu uma olhada para a peixaria, pensou e olhou e depois andou. E aí, nesse momento, eu lembro que o pessoal veio falar para mim, eu falei, corta. E aí veio as pessoas falando, putz, João Paulo, que merda, né? Que aquela mulher passou, não sei o quê. Eu falei, que isso, meu? Esse que foi o plano para mim. Valeu, é incrível, é esse daí. E assim, é claro que não é que são questões de... Não é uma questão de sorte, porque não existe isso. Na verdade, como você bem falou, nada ali é por acaso. Mesmo no Command Action, com todo um monte de gente e esse realismo entrando, tudo se está ali ou foi deixado
para estar ali, veio porque, de certa maneira, ou eu provoquei, ou eu quis que viesse, e que eu tinha consciência que estava entrando e vindo, vamos dizer assim, certas presenças, né? Eu falo certas presenças porque vem uma quase uma dimensão meio do fantástico, uma dimensão, alguns podem falar, quase espiritual, invisível, ou como o Bresson falava, né, o métier, o trabalho do cineasta é trazer o invisível para o visível. Isso é uma coisa que vai e volta, eu sempre repito isso, porque para mim é algo importante. Mostrar e o esconder, né, o visível e o invisível, exatamente. Exatamente. O que eu mais gostaria, é claro, nos meus filmes, é que as pessoas enxergassem, não que enxergassem de compreender, mas que elas sentissem uma vibração, uma presença de uma coisa, de uma energia, de uma potência que vem de uma outra dimensão, que vem com uma força para se assumir, que vem com uma maneira de se empoderar, de dizer para que veio, é para se autoafirmar. Porque, na verdade, assim, o Command Action, por exemplo, é a feira onde a minha esposa cresceu ali, os avós dela, né, trabalhavam naquela feira, uma feira histórica, né, lá no bairro do Cervezão, né, e lá na cidade de Rio Claro. Então já fazia tempo que eu tinha interesse de fazer algo ali naquela feira, porque eu conhecia e minha esposa falava. E a gente sempre foi lá, todo domingo, ia lá comer pastel, que nem aqueles personagens do filme. Então, era uma feira que eu ia, que só acontece de domingo. Ela só funciona das 4 horas da manhã, que ela começa, e ela vai até meio-dia. Meio-dia acabou tudo. Então, o filme foi gravado em 3 domingos de manhã, né, o Command Action. Mas tudo parece que é o mesmo dia, porque é a ideia do roteiro, né? Mas e que tem toda essa coisa do menino, que é uma, eu falo, né, que é uma infância perdida. É a história de um menino que quer pegar o dinheiro, que teria um dinheiro para comida, e ele vai querer gastar para comprar um brinquedo, um robô, e que é um robô que, pelo nome Command Action, que fica falando aquelas coisas em inglês, de guerra, de fogo, tiro e tal. É uma coisa muito violenta, mas, na verdade, eu gosto de brincar com essa coisa meio, né, uma coisa de contrários, né, então tem toda uma dinâmica, né, que ali, essa coisa do brinquedo, parece, ele é filmado, ele é mostrado, revelado de uma maneira violenta, só que, na verdade, é o contrário, porque aquele brinquedo é o único objeto de fuga dele para querer não se, não que robotizar, mas é quase se deixar de ser humano e ficar sendo, digamos, sabe, naquela realidade de uma certa responsabilidade que não seria dele. Então, essa infância perdida. Então, aquele boneco representa uma esperança dele continuar criança, mas, ao mesmo tempo, o brinquedo não ressoa nada para os nossos olhos de uma maneira como se fosse algo infantil. Se ele pegasse um ursinho de brinquedo ou pegasse um brinquedo mais fofo, alguma coisa do tipo, de repente a gente entenderia mais facilmente que seria essa infância idealizada que lhe falta. Mas não é essa infância, é uma outra coisa que está falando, que é mais complexo dessa infância, desse mundo lúdico no qual ele tenta se prender como uma última esperança. Eu acho que é bastante estranha a relação que ele estabelece com esse brinquedo, com esses ruídos, né? Não é uma coisa, como você falou, se fosse um carro de pelúcia, uma coisa assim, seria um acolhimento. Não, ele continua muito sério, ele tem uma cara adulta, né? Então, o brinquedo... isso, né? Então ele não satisfaz nesse sentido, né? Dele retomar a infância. Mas só terminando aqui, né? O Meninas Formicida foi muito impactante para mim. Primeiro porque esse nome, eu achei que era um nome criado, era uma metáfora, né? Não, é real. Ele é real, documental, novamente. Exato, existem essas meninas.
com uma menina homicida que tem esse emprego, esse trabalho, elas são pagas para isso. É. Né? Então, eu já fiquei fascinada logo no início e com aquele plano que lembra um plano de filme de cowboy, né? É. Que logo no início, que ela aparece, é um plano que a câmera, imagina, a câmera está ali no chão, né? É. E a câmera sobe, né, vai subindo aí na vertical, mas vem justamente subindo no meio das pernas dela. Isso é muito agressivo. Isso é muito agressivo. Assim, dá uma força enorme para ela nesse momento, né? Mas depois ela é fragilizada, né? Ela recebe aquele dinheirinho, ela entra no carro, e depois tem aquela violência, aquela cena rápida, né? Você tem um poder de síntese enorme, por isso que você tem realmente o poder do curta-metragem, que é isso, né? Falar rápido, né? Aquela mulher já entra, a menina, dizendo que ela roubou o namorado, espanca, ela já aparece toda com marcas de sangue. Rafael lembrou dela passar a mão na barriga, não tinha visto. E aí, como tem a complementação aí de novo com a coisa do aborto, a menção ao aborto, né? Eu tinha achado, quando eu vi uma vez só, que aquele final era um momento que ela buscava prazer, né, ali, né, masturbatório. Mas, assim, aí depois fazendo a relação, assim, remete ao aborto, né? Ela provocando um aborto nela mesma. Esse filme tem uma das cenas mais esquisitas de você interpretar e que leva para uma dimensão muito estranha para quem assiste. Assim, você realmente leva a gente para uma representação da subjetividade do outro, do personagem, muito estranha. Quando ela olha para aquele rapaz negro e ele está no escuro, ele é uma figura muito esquisita. Quer dizer, não é uma paquera, não é um cara que está olhando para ela, ou pode olhar sério, não sei o quê. Né? Assim, remete ao estupro, né? A gente conversou um pouco. Qual é a cara? Qual é a cara desse. Qual é a cara desse violentador, né? Quem está violentando ela? Então, quanto mais a gente vê o close, quanto mais vai fazendo o zoom, a gente não vê nada. É quase um homem sem rosto, porque a gente só consegue interpretar e entender quem é esse homem sem rosto pelas costas dele, porque é como ele vê as mulheres. Então você vê nas costas dele aquela imagem que é daquela pop cantora Nicki Minaj, né, que fica naquela posição. Né? Então, e que depois ele estava naquele momento do duplo, né? Daquele momento do duplo, na hora que ela está sentada e a gente vê ali meio copinho dela, né? E a outra bunda na costa do cara, e depois no close dela a gente vê a mão do cara descendo. Então você imagina o resto, e aí quando ela vai querer ter coragem, enfrentar esse inimigo, olhar nos olhos do inimigo, ela, quando olha, ela descobre que esse inimigo não tem rosto, não tem nome, não tem rosto, não tem cara. Assim, é uma experiência muito estranha, esse olhar. Exato, porque quem é esse inimigo, né? Quem que é? A sociedade? É a mãe, a irmã, a vizinha, a amiga, sabe? Então, são outros inimigos que compõem esse conjunto dessa ideia que está ali personificada nesse violentador, né, nesse agressor, mas que ele não tem um rosto, né, certo? Mas, João Paulo, maravilha como você consegue representar isso. Ah, agradeço. O que você está falando, né, assim, poderia, se você não tivesse essa capacidade, teria que ser colocado o quê? Em diálogos, em 5, 6 cenas, né, que viessem a representar e fazer com que o espectador pudesse pensar isso, você sintetiza numa imagem, essa imagem é fortíssima, a gente só de olhar sem rosto, porque você não enxerga direito e ele não sorri, ele não tem nada, você sente a violência desse homem, né? E justamente, essa ideia de síntese que você falou mesmo, que
Porque essa questão do invisível que eu falo, né? É uma questão de como conseguir capturar e ter uma dimensão muito profunda, mas com uma, ao mesmo tempo uma simplicidade, mostrar pouca coisa, sabe? Para mim, eu não gosto de querer ficar guiando ou forçando o espectador a ver uma coisa ou outra, mas eu gostaria que o espectador sentisse essa vibração, mesmo que não compreendesse a primeiro momento. Para mim, não é um problema. Porque mesmo não interpretando dessa maneira como eu falei, mesmo, a gente sente essa vibração, sabe, compreende a situação dela e a gente vai até esse final do filme, e, ou seja, compreende de certa forma. Sim, João Paulo, maravilha. Eu vou passar aqui para o Rafael, porque ele tem outras coisas para falar, mas assim, parabéns mesmo. Obrigado, agradeço. É emocionante ver seus filmes, importantíssimo para a gente que dá aula de direção, que dá aula de linguagem, né, numa escola, é fundamental. Muito obrigada, João Eu Paulo. agradeço. João, eu queria fazer alguns comentários, então acho bom a gente abrir para pergunta, né, que hoje a gente tem um tempinho mais apertado, mas eu lembro que eu assisti um. Se vocês quiserem estender um pouquinho, eu falo uma hora. A gente pode ir continuando. Ah, você avisa quando. Tá bom, pode deixar. Então, eu lembro que eu assisti o Comando Action no Curta Cinema e eu fiquei intrigado com aquele final anticlimático, porque o filme, ele é um filme que, assim, ele tem uma vocação para o curta-metragem, né? Ele não tem muito uma curva dramática, uma curva narrativa. Em certo momento, ele é só um passeio, captando aquela atmosfera daquela feira, uma feira muito singular, como a Guiomar colocou, não é assim, uma simples feira, um desenho de som absolutamente singular. E aí, quando parece que ele vai anunciar uma curva dramática, quando os meninos falam, ah, vamos já soltar, vamos pegar aquele robô, e ele diz não, e você pensa, tem um conflito, então ele vai planejar um roubo, não vai, e aí você frustra essa expectativa, que uma expectativa de uma curva dramática no filme, que ele compra o robô e vai, mas ele está mais triste e, de certa forma, mais errado do que se ele tivesse roubado. Que nesse contexto de preservação de infância, dessa juventude perdida, de um lado existe um desejo de consumo de uma criança que não tem acesso a tudo isso, e de outro, essa mesma sociedade que fala consuma isso você precisa, isso é caro, você precisa disso, é a mesma sociedade que fala você não pode roubar. Mas como você resolve essa contradição, né? E as crianças que têm acesso a isso, as crianças não têm acesso a isso, estão igualmente expostas a esses desejos de consumo. Então ele fez a coisa certa, ele não roubou, mas ele está igualmente derrotado porque ele só conseguiu atender esse desejo gastando dinheiro que era para comida. E depois eu fiquei muito tempo, quando eu vi esse curto, eu fiquei intrigado com esse anticlímax prometido ali, esse clímax prometido depois frustrado. E é uma coisa que eu vi também no Moça que Dançou com o Diabo. O curta parece que vai ter uma progressão, essa progressão de uma libertação dessa personagem, e chega um momento em que, quando ela vai concretizar isso, aquilo pega fogo. Eu estava, como a Guiomar disse, a gente estava conversando sobre isso, se seria a partir da perspectiva dela ou não, até porque na cena anterior tem um som, esse som passa para essa cena, e a câmera vai se afastando do rosto dela de olhos fechados, então pode ser apenas na perspectiva dela ou não, mas isso pega fogo. E no Meninas Formicida, mesmo que pareça uma progressão, né, ela vai contra esses julgamentos anti-aborto, e ela faz um aborto tristemente, né, naquelas condições, mas esse plano final de resolução é o mesmo plano do início. Então parece que, de certa forma, o filme não progride, porque ela faz esse aborto, mas ela está naquela mesma condição miserável. Então acho que os seus filmes, eles têm uma coisa muito de ia, mas não foi, que eu acho que é Brasil por excelência, né? Brasil como esse país que sempre tem uma promessa de avanço, seguida de um brutal retrocesso, e a gente volta para o mesmo ponto, na verdade, de volta atrás. Eu acho que os filmes, eles captam isso muito bem, tanto na narrativa quanto na estética. A estética com esses signos de Brasil espalhados, a própria utilização da televisão e do desenho de som para ressaltar esses sons que já estão tão impregnados cotidianamente em nós, que a gente não percebe essa violência.
E é impressionante como no Moça que Dançou com o Diabo e no Meninas Já Foram Homicidas, as pessoas não falam, são filmes que usam muito som, mas elas não falam. Na sala de estar, elas não dialogam. Na sala de jantar, elas não dialogam. Elas são simplesmente invadidas pela TV, por esses sons da TV. E ainda nessa questão dos signos, eu queria voltar àquela cena do Meninas Formicida, que é do bebê, como a gente já falou aqui, mas que quando está tendo aquele som da televisão, tem de um lado um quadro religioso e de um lado tem a sombra do bebê, né? Com também aquela possibilidade, aquela sombra com que aquela menina vai precisar lidar. Enfim, eu gosto muito desses curtas, eu acho que, como a Guiomar disse, eles entendem o caráter do curta-metragem, às vezes as pessoas pensam numa falsa dicotomia, que para você ser crítico político, você precisa ser direto, ter uma mensagem clara, um caminho claro, mas eu acho que os seus filmes eles estão muito mais preocupados em captar um espírito de um tempo, de um Brasil circundado por ideias conservadoras, ideias repressivas, e transmitir isso, assim, até a função de constituir esses filmes na forma de quadros vivos, quase expressionistas, essa cena das sombras ali do Meninas Homicida chega a ser expressionista, eu acho que é um caminho muito poderoso nesses curtos. E você ressaltou no Command Action essa coisa da mecanização, né? Ironicamente, ele está naquela feira e tem aquele robô, mas é aquela possibilidade de ele ser criança, de ele ser gente também. E é uma questão que também está no seu longa. Esse trabalhador, brilhantemente interpretado pelo Antônio Pitanga, que está naquela rotina repetitiva, quase um bicho. E eu lembro do... Me veio à mente quando eu vi esse filme, aquele poema do Augusto dos Anjos, o homem que nesta terra miserável mora entre feras, sente a inevitável necessidade de também ser fera, que ele vira fera em certo momento do filme. E aí, comentando com a Guiomar, eu estava conversando sobre o seu longa. O seu longa ele tem uma estratégia muito de... Tem uma síntese, obviamente, mas ele é um caminho inverso que ele vai cozinhando em fogo lento. Ele vai utilizando travelings do Antônio Pitanga, vai se aproximando, se afastando, inserindo a gente naquele cotidiano também muito pelo som e pelo estranhamento do som, até o momento que ele chega num ponto de ruptura. E quando você fala dessas imagens de outra dimensão, para quem não viu o Casa de Antiguidades, tomara que logo todo mundo consiga ver, ele abre com uma imagem que parece uma imagem de um astronauta, que ele está trabalhando num frigorífico, mas aquilo é uma imagem de outro mundo. Em vários momentos flerta com essa ficção científica. Enfim, eu só queria traçar mesmo esses comentários e o absoluto. O que eu mais gosto nesses filmes são essa possibilidade de quebra de expectativas, lidar com esses signos de Brasil e lidar com esse som que não é apenas complementar a imagem, ele diz muita coisa, parece que os filmes nasceram primeiro dos sons que das imagens. Agora eu acho que é bom a gente abrir para pergunta, né, se alguém já tiver algum comentário, ou se inscreve aqui no chat ou fala por vídeo. Se ninguém tiver uma pergunta agora, a gente continua conversando. Mas alguém quer falar agora? O João quer comentar alguma coisa? Primeiro? Deixa eu falar. Olha, quer comentar? Ah, eu, nossa, agradeço muito toda a descrição que vocês fizeram. Nossa, incrível, realmente, as interpretações. Gostei muito mesmo, tem tudo a ver com, né, o que eu pensei, trabalhei com o filme, né? E eu penso que realmente não, a minha ideia nunca foi trazer soluções fáceis, né? Mensagens fáceis ou algo que a gente gostaria de ouvir, né? Eu falo muito essa coisa do gosto, né? Do cinema, às vezes também do bom gosto, aquela coisa de você querer entregar algo que é o certo, né? Que é a mensagem mais bonitinha, já bem feita, bem arredondada, bem lapidada, sem dúvidas, perfeita, límpida e pura, né? Politicamente correto, moralmente correto. Isso, infelizmente, eu acho que é muito longe de uma realidade
né, e não apenas do Brasil, mas do mundo também. Então a gente lida com enormes, enormes problemas, profundos problemas sociais e morais, e a gente basta cruzar a esquina para a gente se deparar com todas essas situações, essas histórias. E mesmo por mais absurdas que elas podem parecer na tela, mais exageradas, alegóricas, caricatas, elas são reais. São reais. Então, é uma complexidade tamanha de falar sobre essa realidade de pessoas. E, né, para mim, eu sempre me senti como uma espécie de esponja, né, que você sente o outro, né? Eu falo o outro porque. Mas eu acho que quando eu ligo uma câmera, uma coisa que com o tempo eu acho, espero, né, que talvez para outros realizadores seja algo parecido, mas para mim acaba sendo assim. Quando eu abro, né, a minha câmera, gosto dessa coisa de abrir a câmera, né, você abre a câmera, parece que você está olhando o outro e parece que você está escondido ali atrás. Mas para mim é completamente o inverso. A câmera é um espelho. E quando eu falo espelho, né, ela vai mostrar coisas boas e coisas ruins que você vivencia, que você passou, que você formou. Então, para mim, as coisas têm que valer a pena, né? As coisas têm que valer de fato. Uma coisa que eu falava com Antônio Pitanga é a questão do sangue nos olhos, por exemplo, que é essa coisa de valer a pena, é ir sem medo de arriscar, cruzar um limite aonde a gente vai se expor, o limite do suposto ridículo, o limite, né, de um grotesco que a gente revela nós e revelamos o outro, nos encontramos ali no meio e nos encontramos a fragilidade. Para mim interessa as imperfeições, para mim interessa as fragilidades. Eu muito mais estar ali apto para flagrar e flagrar-me do que simplesmente trazer uma receita pronta, né? Uma coisa fácil de ser digerida. Então, isso é uma coisa que já vem dos curtas, o longa também veio dessa forte, dessa maneira muito impactante. E eu vejo que eu não vou fazer diferente, né? Eu acabei escolhendo, eu acho que tem que valer a pena. Eu criei um coletivo, né, de cinema no interior de São Paulo e passava muitos filmes inassistíveis, né, que as pessoas não gostavam, não aturavam, e ia quase ninguém, mas as pessoas foram criando o hábito, porque eu era aquela coisa que ia, né, não tinha medo de ficar. Sabe, não cansava de insistir, uma insistência de uma formação de um olhar, né, de cineclube, de filmes, e até chegar a criar esse coletivo que até hoje existe, né, e que agora são os alunos, participantes, que, né, quando eu era o coordenador, e que agora eles que coordenam. E, então é incrível ver como a gente planta e a coisa vai, né, florescendo. E para mim sempre foi essa coisa de como a gente reconhecer o outro, mas ao reconhecer o outro, a gente precisa se reconhecer e reconhecer nossos defeitos, nossos problemas, nossos medos, anseios, nosso lado, às vezes, preconceituoso, nosso lado errado, e isso o outro também tem. Então você tem que saber ser humano, né? E para mim tudo tem que ser algo que me toca. Então, o Command Action é a feira que eu frequentava todo final de semana com a minha família. O menino, o bebê que está lá no colo é o meu filho. E que foi bem no momento que a gente descobriu que ele é autista. E aí trouxe muitos problemas. E esse curta, eu falo que foi o primeiro, mas foi o último meu, digamos, porque era aquele momento de vai ou racha, sabe? Porque era aquele momento, ou eu mudo de profissão e eu paro de querer fazer filme, né, porque não dá dinheiro, e ou eu, né, eu começo a trabalhar, com meus pais trabalhavam em restaurante, então eu trabalhava como garçom e tudo mais, tanto que até eu sempre falo, o smoking que eu uso em Cannes era o smoking que eu
que eu trabalhava lá como garçom e até para gravar casamentos também. Cheguei a fazer com aquela mesma roupa, mas é a curiosidade. E a Moça que Dançou com o Diabo é um filme que, assim, eu morava num quarteirão onde tinham quatro igrejas diferentes no mesmo quarteirão. Então eu ouvia aquelas igrejas, as pessoas saindo, então aquilo me mexia muito. E o bar é um bar que é da esquina da casa dos meus pais. Nada, na verdade, parecia muito longe. É que muitas vezes as pessoas acabam entrando num carro e elas vão parar num shopping center, num estacionamento. Elas não andam na rua, elas não vão ver o outro, elas não vão abrir a janela. Eu sempre falei, brincando para o pessoal que participava do coletivo, né? Falava: olha, fecha o tal do seu Windows, né? Sua tela quente, e abra a janela de fato da tua casa, vê o que está acontecendo. Vinha gente falando: ah, eu quero fazer um novo Bergman, um novo persona, uma situação. Eu falo: tudo bem, você tem um ótimo gosto, mas o problema é que a gente não está na Suécia, não é isso. Então não adianta você querer forçar, fazer um filme de bom gosto, imitar seja lá quem é, porque uma coisa que eu também aprendi é que a gente no começo quer imitar, a gente quer imitar, mas depois, com o tempo, a coisa só funciona quando a gente se reconhece. A gente sabe, como eu te falei, usar a câmera como um espelho. Aí é o momento que você vai trazer erros, acertos, imperfeições, mas você vai trazer um poder, você vai trazer uma potência da tua visão de mundo, do que você sente, como você sente o mundo. Perfeito, perfeito. Eu acho que agora é bom a gente passar para comentários e perguntas, né? É tão importante, gente, que Marina, eu acho que a Marina ia comentar antes, se tiver um comentário. Aí depois eu passo para o Thiago, que se inscreveu aqui no chat alô. também. Boa noite, João. Eu vi os três e eu vi numa ordem muito interessante para mim, porque os três têm esses personagens que eles são muito, eles são calados, assim, são meio dormentes, sabe? E tanto o Menino Formicida e o Comen Action, eu fiquei meio pesada assim depois que eu vi, sabe? Só que eu vi o Moça que Dançou com o Diabo por último. E eu achei o final muito legal, assim. Eu fiquei. Deu um. Foi exatamente isso que a Guiomar falou, né? De ela pega fogo. Aí eu logo pensei assim, tipo, cara, sei lá, meio que uma ficção científica, assim. Tipo, ela pegou fogo porque, justamente com aquela ideia, né, de que daquilo que estava sendo dito pelo pai, de que. Ah, homossexual vai pegar fogo no inferno, etc. Mas aí depois eu parei e pensei, caraca, não, ela pegou fogo porque foi um momento, foi um momento em que ela teve, que ela saiu daquela inércia, daquela dormência, sabe? Que ela teve um sentimento forte. E eu achei isso muito legal. O outro comentário foi que o Menino Formicida, achei, tipo, a fotografia muito bonita. Aquele momento em que ela olha para cima e o rosto daquele homem tá, tipo, você não consegue ver nada, né? Muito legal. Exato. E as cores também, enfim, muito bonito. Meu preferido Não. foi A Moça que Dançou com o Diabo, porque eu adorei o final. Legal, legal. E interessante que nem, né, na Moça que Dançou com o Diabo tem esse final do fogo que é bem fantástico e é visual, né? Então é uma coisa real, né? A gente até foi filmado a gente filmou, né? As pessoas saíram, era um falso plano sequência e aí jogamos gasolina e veio aquele fogo, né? E depois, né, a gente só fez corrigir uma coisinha na correção de cor, mas era um fogo que dava quase 7 metros de altura, assim. Uma loucura. E ainda eu repeti o take 20 vezes, porque as flamas não ficavam tão interessantes. Então eu esperei os 20 takes para essa flama ficar interessante. Mas a questão que eu ia falar é: realmente é engraçado que as pessoas, a grande parte das pessoas, vê isso como libertação, mas tem pessoas de igreja que assistem o filme e acham que, olha, a menina pagou e foi para o inferno. Então ela pecou, ela errou, ela foi para o inferno. Então o filme funciona para os dois públicos, aquele público que vê aquilo como libertação e o público que vê aquilo como um julgamento. Eu também estou com essa menina, eu não queria ficar nesse mundo, não. Eu queria ir embora daqui, desse lugar, né? Daquele lugar, daquele momento, que também é a realidade, né? Mas nos outros filmes também tem uma coisa parecida, mas é que elas não são visualmente como uma flama, né? O Pontu, por exemplo, é o Command Action.
que é toda essa coisa de o menino, ele quer, nessa infância, o robô. Só quando ele vai comprar o robô, ele vê que o robô, ele é muito agressivo, ele é agressivo. Então, ou seja, a solução que os meus personagens meio que encontram, eles, assim, parece que era a solução para resolver os seus problemas, mas quando acontece isso, né, é uma coisa que a gente fica na dúvida se, de fato, valeu a pena ou não valeu a pena. Sabe? Se valeu a pena ele ter jogado fora o dinheiro da comida para comprar aquele brinquedo. Tanto que era um filme que foi difícil, a gente tentou até apoio, tentou lei de incentivo e foi difícil, porque quando você fala que é uma história de um menino que vai gastar o dinheiro que era para a comida, para um brinquedo, todo mundo achava amoral isso e ninguém queria apostar numa ideia dessa, sabe? Que eles falavam que tinha que mudar o roteiro, é claro, o menino tinha que comprar comida, né? Mas aí, ir no Meninas Formicida é uma coisa realmente, né, muito forte, porque desde o começo do filme, a câmera, eu falo que a câmera no Meninas Formicida age como um agressor, né, porque nos coloca num lugar, muitas vezes, de um agressor, e que a gente se incomoda e não gosta de quase nós mesmos, de estar querendo olhar aquilo. Então, é uma coisa perturbadora mesmo, e chega naquele momento final que, supostamente, ela, sei lá, talvez iria se masturbar ou fazer alguma coisa, fazer algo supostamente sexual, mas, na verdade, ela está pegando a seringa também, um símbolo fálico, com aquele veneno branco, e tudo é o contrário, o nascimento é a morte, né? Então, ela está querendo ali matar o que está ali dentro, como ela matava as formigas. Então, é todo um processo duplo. Tudo parece que simboliza duas coisas ao mesmo tempo. João, queria complementar essa fala, né, e destacando o movimento de câmera que você falou, para cima, que esse movimento de câmera que vai para cima, ele vai do ventre da terra ao ventre da menina. E você disse da seringa como esse símbolo fálico, e a terra também como esse símbolo de um ventre, né? De onde saem formigas que ela quer matar aquilo que vem de dentro. E esse final do Moça que Dançou com o Diabo, mais uma vez destacar o trabalho de som, que é muito irônico, porque nesse momento que pega fogo, a música está falando: a tua pedrada não abala minha fé. Então fica um exatamente. Momento assim, de síntese incrível. Agora vamos passar quem se inscreveu aqui para o Thiago. O Thiago quer comentar. Thiago, não, a palavra deixa eu sua. Comentar uma coisinha rapidinha. João, você falou, esse fogo, eu achei que era um artifício, o que é você ver numa telinha pequena, como eu vi, entendeu? Eu nunca pensei que fosse um fogo de verdade mesmo, para mim parecia um artifício normal desses de computador, que você faz... Tchum, e foi real. Eu fiquei vendo um telão, deve ter um efeito, um outro efeito, né? Ah, exatamente, tem um outro efeito, ele tem uma outra coisa. E todos os meus filmes, inclusive no longa, os efeitos têm efeitos reais, que nem, por exemplo, a mosca. Todo mundo fala para mim, eu não sei porquê, mas aquela mosca que vem na bunda da menina no Meninas Formicida, todo mundo fala que é coisa de computador. E eu falo para as pessoas que não é computador, aquela mosca veio mesmo. E eu adorei e quis deixar, foi que nem aquela mulher na peixaria. Então tem coisas que nos escolhe também, que você tem que saber ter a humildade de dizer, porra, sabe? Falou, quis falar comigo, sabe? Então é melhor eu registrar isso. E no longa, por exemplo, tinha uma coisa que eu falava muito de capturar o sangue nos olhos. Eu queria ver essa alma, né, dos personagens. E para isso, a gente criou uma maneira de fazer o set todo escuro. E quando o personagem, o ator, olhava para a nossa câmera, tudo estava escuro. Então, a íris ficava dilatada, aberta. E a gente colocou um vidro especial, que é semi-reflexivo, aonde que o ator não conseguia enxergar a luz que era refletida para ele. Então, a luz batia dentro ali dos olhos e a gente via o reflexo do sangue retornando para nós. Então, a gente via a imagem dessa alma dentro dele, no caso, no Pitanga e de outros personagens ali pontuais do longa. É uma coisa real, não era tipo um efeito que alguém colocou uma bolinha brilhante ali, sabe? É muito fácil, mas não era assim, não. Fala, Thiago. Boa noite, gente. Boa noite, João.
Eu queria fazer uma pergunta relacionada ao processo fílmico, porque, como exaltaram aqui, eu concordo com todas as colocações sobre a fotografia, o som, a síntese, a narrativa, né, que parece que vem de temas comuns, só que ela se desenvolve de uma maneira tão artística, tão fantástica. Como que foi o trabalho da equipe para juntar esses elementos, né? Como que vocês se organizaram para que aquela cena filmada, junto com o som, tenha um significado tão crucial para construir a narrativa daquele menino na feira? E também uma outra relacionada um pouco a isso, que você falou que os atores eram não profissionais, e eu nunca adivinharia isso, eu queria saber como que você conseguiu tirar essas expressões faciais deles, assim, tão cruas, tão reais. Legal, legal, Thiago. Primeiro, como sempre foi, né, tinha um coletivo, então a gente sempre, quando tinha um projeto, né, independente que fosse eu o diretor, mas costumávamos ter encontros, né, com cabeças de áreas ou encontros mesmo com a equipe para discutir a ideia por trás. Então, era muito conversas antes de filmar. E quando eu ia nessas conversas, aí é uma coisa pessoal minha, eu venho sempre com uma espécie de caderno, certas referências, que, para mim, cada plano do filme, né, pensando tanto na imagem e no som, eu escrevo várias páginas e páginas, descrevendo cada plano. E é um trabalho enorme, né, eu confesso para você, porque demanda um grande tempo, né, de reflexão, porque eu costumo dizer que também, quando as primeiras ideias, quando surgem, elas, muitas vezes, a maioria das vezes, elas são óbvias, né, são clichês, então você tem que ter uma autocrítica e repensá-las, reavaliá-las, e de fato, no momento você vê reavaliar várias vezes, se você tem certeza que aquilo vale a pena, aí tudo bem, continua na decupagem. Então, é uma coisa muito longa, e eu não gosto de mudar a câmera à toa, né? Eu não gosto de escolher uma coisa à toa do que vai ser gravado, tudo no som, muitas vezes a decupagem do som, que aí eu sempre falei para a equipe do som, para o Léo, são sons também muito específicos, que muitas vezes nem estavam ali na cena. Então, não é tipo um trabalho, vamos capturar tudo o som e aí escuta e trabalha mais, puxa esse som ou aquele. Não, falava, não, nesse som eu precisava de um som de uma vizinha, não sei de onde, então é construído mesmo, então vamos ter que pegar aquele som, pegar aquele outro. São coisas, a maioria dos sons são coisas que não estão na imagem. E por isso que no som eu acabo tendo uma liberdade maior, porque eu falo de muitas coisas que não estão ali. Por exemplo, no Meninas Formicidas, a gente tinha que criar o som do grito da formiga. A formiga não grita, mas a gente vai ter que achar uma espécie de grito da formiga. E outros exemplos como esse. Então, como a gente consegue encontrar certos sons que não existem também? É aí que é uma outra busca, que não é o som da imagem em si. É uma outra pesquisa. E a mesma coisa para a imagem também. Para mim, a imagem, eu quero ir cada vez mais à imagem mais simples e o som cada vez mais complexo. Então, são caminhos inversos, então, que eu tomo. E tem muitas vezes no set aquela coisa direta, né? Que as pessoas falam, olha ali, olha aqui esse ângulo bonito, João, vem ver aqui esse ângulo. E às vezes até o ângulo parece fotograficamente mais belo que aquele outro que eu já tinha pensado. Mas só que ao momento que você reavalia e você repensa, você vai ver que você vai trocar uma coisa por um certo óbvio ou bonito. E para mim, o bonito, o belo, o caminho fácil, eu, por experiência, vejo que para mim não compensa, não vale a pena. Eu prefiro ir pelo caminho, às vezes, também mais difícil mesmo, quase cabeça dura, porque tem uma coisa ali que já foi quase pensada, reavaliada, assistida, observada. Então, tem vários porquês de estar a câmera ali. E não é por causa que o sol bateu bonito naquele ângulo que eu vou ficar trocando a minha câmera. E muito menos quando as pessoas falam, João, mas vamos gravar uma opção. Eu tenho horror disso, quando falo, vamos gravar uma opção. Para mim não tem porquê, sabe? Eu vou gravar um outro ângulo para ter uma opção, não tem o menor sentido para mim. Né?
João. Obrigado pela resposta. É, agora tem uma pergunta que vem do Facebook. O Norlan Silva perguntou: os exercícios de filmagem e exibição cinematográficos no Cineclube Quinoolho foram experimentos para os curtas ou os curtas surgiram de maneira autônoma? É legal isso, porque a gente fazia muito nesse cineclube que eu chamava dos filmes ensaios, né? É meio parecido com a ideia do Cinetracts, né? Do pessoal do Ziga Vertov, dos realizadores no meio daquelas rebeliões de maio de 68, e que os diretores tinham algumas câmeras em 8mm, às vezes talvez 16, mas que pegavam fragmentos e que não eram editados de um dia para o outro para ser passado nas assembleias estudantis. E isso é um teor mais político, mas assim, o que eu quis trazer isso para o coletivo meu foi: a gente fazia o que a gente chamava que era filmes ensaios. Como que eram filmes ensaios? A gente chegava e às vezes assistia um filme, um trecho, e a gente, sei lá, vamos repensar Glauber Rocha, vamos repensar tal diretor. E agora, só que nós vamos repensar como? Ah, vamos pegar aqui a câmera, mas eu só quero que vocês façam, sei lá, um plano. Vamos pensar só um plano. É só um tijolinho. Então, a gente não quer mais nada do que isso. É só um tijolo, é um plano. E vamos fazer isso. Aí depois, vamos fazer dois. Ou, sei lá, vamos fazer sem nenhuma luz, ou só essa luz da lâmpada que está aqui. Para mim, eu tenho uma consciência, assim, Rafael, acho que assim, com o tempo, a maturidade chega num ponto em que a gente, o artista meio que viaja em seus livros, em seus estudos, em suas pesquisas, em sua experiência de vida, até ele perceber que a grande obra de arte da vida dele estava ali ao redor dele. Então, se eu quiser, nessa cozinha que eu estou aqui, fazer um filme que ganhe a Palma de Ouro, é muito possível. Não é o problema, não é o problema a condição. O problema é eu, como que eu vou conseguir enxergar essa potencialidade que está aqui. Então, é um tempo de maturidade para encontrar. E aí, quando você vai cada vez mais caminhando, você vai reconhecendo esse potencial mais facilmente das coisas ao seu redor. E você vai se reconhecendo nelas. E aí é o momento que as coisas vão surgindo de uma maneira mais natural, digamos assim. Então, para quem vê, sei lá, quando eu estava no longa mesmo, eu trabalhei com uma equipe mista, muitos profissionais incríveis, que, ou seja, não fizeram eu... Não é que perdeu o tempo, né? Às vezes o tempo era muito mais dinamizado. Então, uma coisa que às vezes as pessoas pensam, no curta você fazia com amigos, e a grande maioria das pessoas que eram do cineclube não tinham formação nenhuma de cinema, né, com exceção de um ou outro que vinha, que depois descobriu o grupo e queria vir, porque o grupo ficou famoso, ele surgiu em 2005, mas ficou conhecido em 2009, quando ganhei um desses filmes ensaios que eu fiz, que era em celular, com celular de 2 megapixels, ganhou o prêmio da CNN em 2009. E aí, então, muita gente de várias cidades começou a querer frequentar esse grupo, essas atividades que, né, gratuitas ali. Então, aí começou a juntar muita gente. E aí, gente que tinha também formação. Mas a grande maioria das pessoas eram pessoas muito, realmente humildes, simples, e que não tinham nenhuma formação com cinema. Então, era um trabalho muito mais arcaico, no sentido, vamos montar a câmera, eu ajudo. Vamos ligar um cabo, eu ajudo. Vamos fazer isso, eu ajudo. E muitas vezes, ninguém estava ali fazendo e aprendendo. Então, demorava um tempo. Então, não era, digamos, algo tão profissional. Mas como levou tempo, a gente ficava meses pensando e discutindo, né, a coisa dava certo. Né? E que também, é claro, foi um tempo muito, como eu falei, de eu ficar testando muitas coisas nesses filmes ensaios, junto com os participantes. E então, isso vai crescendo. Né? Já no longa, já foi diferente, porque as pessoas já sabiam e já faziam. Só que a diferença foi que as pessoas estavam acostumadas, os técnicos, a eles sugerirem coisas que talvez o diretor não sabia, ou talvez o diretor não tinha feito o trabalho dele, ou estava indeciso. E muitas vezes também porque o técnico, por experiência, ele sabe o que é bonito, o que funciona no padrão. Então, por exemplo, muitas vezes vinha assim, pessoas querendo
oferecer uma solução fácil. Só que eu já meio que cortava isso na raiz e eu falava, não, para mim tem que ser aquilo e acabou, tem que ser ali por causa daquilo, daquilo, daquilo. Como eu te falei, cada plano tinha páginas e páginas e páginas de argumento. Então era difícil um técnico vir me questionar e achando que talvez eu tinha feito uma má escolha. Então quando eu explicava o porquê, então não é nenhuma genialidade da minha parte, mas é um trabalho de meio de suor, de você ficar pensando e pensando, porque as primeiras ideias são as mais clichês e comuns. E só depois de você ficar reavaliando é que você vai encontrando o que vale a pena. Perfeito, João. Guilmar quer fazer algum... Guilmar, você está sem microfone. Desculpa. Não, só queria complementar o que você falou desse processo que é trabalhoso, né? Assim, de você escolher os enquadramentos, né? De acordo com como você pretende desenvolver a narrativa, né? Como esse enquadramento que me impressionou tanto no Command Action, né? Que você colocou o menino meio de costas, de frente, num plano tão próximo, quer dizer, que não aparece o rosto, não é uma coisa de colocar ele à distância para depois ir apresentando aos poucos, é uma coisa radical, né? E depois tem uma pessoa que passa em frente à feira, que é uma pessoa mais velha, que tem um cara que meio liga com essa camiseta branca, né? E, de repente, eu fiz uma conexão, eu falei, será que aquele do camiseta branca, a primeira vez que eu vi, é esse velho estranho, né? Para onde o filme está indo? Mas como você consegue, você planeja sua decupagem já antes, né? Assim, pensando, você disse também que não gosta de primeira opção, segunda opção, e se não for essa, como você tem esse feeling? Então, como eu falei, assim, é uma questão muito de saber como sentir, né, essa coisa em volta. Eu falo muito aí que eu falo numa coisa que às vezes é um pouco confuso, dependendo das pessoas, mas entender, mas é a ideia do cinema caipira. Quando eu falo cinema caipira, as pessoas pensam, ah, João Paulo, mas você não é um caipira, você não vive numa fazenda, os filmes não é no rural... Você não está fazendo algo ao estilo Mazzaropi, então, mas por que você está falando caipira? Porque o caipira é uma coisa quase, é um termo pejorativo, né? Usado de uma maneira pejorativa, muitas vezes. Então, quando alguém chama você de caipira, ele está falando que você está fora da moda, que você está equivocado, que você está cafona, que você está esquisito, está estranho, não está batendo com o que seria o modelo, né, as regras. E eu vejo que eu sou assim, mas eu vejo que toda uma realidade é assim. As pessoas têm suas fragilidades, têm seus erros, têm suas incoerências, e se eu não colocar isso no filme, eu peco por uma coisa de responsabilidade mesmo. Então, para mim, é muito importante trazer essas coisas incoerentes de propósito, porque justamente a realidade nos mostra isso diariamente, muitas vezes muito mais forte e visceral do que está no, nos meus filmes. Só que eu acho que, como eu falei, o Command Action foi meu primeiro e quase último filme, porque chegou no ponto que eu falei, vai ou racha. Então, para mim, se não for radical, não vale a pena, não vale a pena, eu não vim para agradar, sabe, não estou mais querendo perder tempo de agradar, sabe, eu acho que não é mais esse tempo, a gente não está para agradar, e aí na hora que faz uma coisa forte, que mesmo que choque, e que realmente tem o seu propósito de chocar, por vários motivos, mas é um acordar, isso a gente teve em todas as grandes vanguardas da história do cinema e também de outras artes, a gente teve rupturas, de diferentes maneiras, então a gente precisa romper, então, ou seja, precisa assumir essa nossa caipirice e as nossas fragilidades, e no momento que a gente assume esses erros, essas nossas cafonices, nossas incoerências, é aí que eu acho que eu sinto que nasce uma coisa incrível, bela, genuína,
sabe, surgem as epifanias, sabe, são nesses momentos. Então eu quero estar ao mesmo tempo aberto para que elas me ajam sobre mim, mas ao mesmo tempo eu tenho que saber decupar todas essas influências que vêm até a mim e eu também saber olhar para mim mesmo, como esse espelho. É, esse encontro que você está falando, ele existiu muito, inclusive você falando cafonice, lembra muito o cinema marginal, né? Sim, sim. É, esse pós-tropicalismo, né, que trouxe toda essa estranheza e de alguma coisa que era muito nossa e era considerada mau gosto, né, e que vai sendo assumida como identidade, né, nesse sentido. Exato, exato. E uma coisa que eu tenho, assim, aí é uma coisa meio pessoal, mas quando alguém me fala assim, ah, João Paulo, aquilo é impossível, você nunca vai conseguir fazer aquela pessoa atuar, ou você nunca vai conseguir mostrar uma coisa interessante nessa esquina, porque não tem nada de interessante, né, nos olhares dos outros. Então, ah, não tem nada aqui interessante, não tem nada que vai chamar uma atenção. Sabe, quando eu estava gravando o Command Action, o secretário de cultura da cidade falava, mas por que você está levantando todo esse barraco, chamando todo mundo para ir lá filmar naquela feira, que não é uma feira meio desorganizada, é uma feira meio capenga, é uma feira que está num declínio, e por que você não vem filmar, fazer um documentário da nossa orquestra sinfônica, ou do nosso coral municipal, que tem uma tradição enorme na nossa cidade. Então, são outras comparações e que são outras sensibilidades. Então, com certeza, é um outro caminho que eu escolhi, é um caminho difícil, e eu falo que é difícil porque é difícil as pessoas assumirem algo e se assumirem. As pessoas, às vezes, querem se esconder. Se esconde no que é o politicamente certo, no que seria o coerente, no que seria o bom, no que seria o certo. Fica jogando debaixo do tapete os problemas. E eu vejo que aí é justamente o meu interesse é levantar esse tapete para ver o que tem lá embaixo. É. João, a gente já está se aproximando, né? Do fim, não sei que hora... Sim. Acaba aí, então já vou lançar aqui as duas perguntas, uma que veio aqui do chat e outra que veio do Facebook. A primeira da Beatriz Miata, que perguntando, pesquisando o nome do filme, eu encontrei a música sertaneja de mesmo nome, do Moça Criança com o Diabo, e queria saber se há relação, inspiração dela e como foi isso. Já vou deixar aqui outra pergunta também, que é sobre o processo de produção. A Luísa Pellegrini falando, boa noite, João, faço produção e gostaria de saber mais como é seu fluxo de filmagens. Quanto tempo coloca em cada cena e se é possível falar mais sobre como é seu processo de desenvolvimento com os atores? Essas duas perguntas. Tá. Ah, então, a moça que dançou com o Diabo, para quem pesquisar, vai descobrir que é um conto, né? Uma lenda, daquelas lendas urbanas, sabe? Que eu ouvi quando era criança. Então, não é de uma música sertaneja, é um conto muito antigo, que falava justamente de uma moça, mas era um conto assim, de séculos atrás, então era uma moça, filha, né, de uma família religiosa, católica, e que a família proibiu ela de sair numa festa, numa noite de Sexta-feira Santa, um dia santo. E aí essa menina resolveu fugir de casa e ir, né, no baile, e dançar, né, ir no baile bem nesse dia santo. E aí, nesse dia, ela estava lá dançando, e aí apareceu um forasteiro, um cara de outra cidade, que não tirava o chapéu em nenhum momento, que dançou com ela, e ela meio que se apaixonou por esse cara. E bem na hora, lá naquelas badaladas da meia-noite, né, o clichêzão, foi dar o beijo nesse cara, esse cara tirou o chapéu e aí revelou os chifres. Né, que era o capeta, era o diabo beijando ela. Então, essa história é uma história lenda urbana e que dizem até hoje que essa menina tem um nome lá, eu esqueci agora, mas que nunca acharam o corpo dela, tem todos esses mitos, né, que é de São Carlos, interior de São Paulo, né, da região que eu vim. Então, eu já tinha isso em mente. Então, aí eu adaptei
para o filme de outra maneira, mas que conta a mesma história, digamos assim, né? Agora, sobre o tempo de produção, como eu falei, eu trabalho muito mais o tempo de pré-produção, o preparo. Para mim é muito importante esse preparo, essas pesquisas, né? Essa coisa de construção mesmo, de um olhar e que demanda um tempo mesmo, de anotações e tal. E então esse tempo é uma coisa que não dá para calcular muito, pode demorar muito ou às vezes não tão muito, né? Tudo depende do projeto, né? Mas costumava, no caso dos curtas, eram meses, né, de conversa, uma, duas vezes por semana, junto com as pessoas da equipe, conversando e batendo papo. Mas era uma coisa informal, mas assim, que ficávamos horas debatendo. Mas aí as filmagens eram sempre curtas. Então, assim, o Command Action, como eu falei, foi 3 dias, mas que não foi 3 dias inteiros. Foi, assim, 3 meias diárias, digamos assim. A gente começava, sei lá, perto das 6 horas da manhã e ao meio-dia a gente terminava. E aí a moça que dançou com o diabo, se eu não me engano, foram 4 dias. 4 dias de filmagem apenas, né? A gente fez em 3, mas tinha um dia que meio que choveu na praça, então a gente dividiu em 2 dias a filmagem e fizemos um dia extra. Então ficou 4. Agora, o Meninas Formicida também foram 3 dias, 3 ou 4 dias, acho que foi 4 dias também. Então, não eram produções de muitos dias de filmagem, não. E o trabalho com o ator, eu vejo que assim, eu vejo meu ator como um ator, uma pessoa, um ser humano inteligente. Eu quero que ele aja de uma maneira mais... que ele pense em cena. Eu quero que o meu personagem, não que ele seja A ou B, mas que ele esteja entre o A e B. Eu quero ver ele em processo de pensamento. Eu quero ele pensando em cena. Eu não quero nem provocar ele para ele fazer uma ação e reação, uma coisa meio emotiva, estilo, sei lá, Stanislavski, ou Fátima Toledo, não sei, mas não é bem esse ponto que eu quero. Então, eu quero um ator que pense em cena, e que ele pense. Ele é um ser intelectual que representa mais uma ideia. Então, seria uma coisa quase mais britiniana. E eu tive um contato com pessoas que foram formadas e assistentes de direção do grupo do Antunes Filho, do CPT de São Paulo. E para mim, foi um encontro muito interessante, que me ajudou muito a enxergar os atores de uma outra maneira. E era um trabalho muito mais de pensamento mesmo. Então, meus atores são grandes parceiros criativos que pensam em cena. Eles não são objetos, assim, elementos que eu chamei apenas por ser fisicamente. Por exemplo, até o Antônio Pitanga, ele é um ator já conhecido e entrou de peito aberto, querendo arriscar, entrar nesse caipira que eu falo sempre. Então, ou seja, aberto ao suposto ridículo, a fazer uma coisa totalmente diferente do que ele já fez. E foi uma coisa de muita conversa, de muita discussão, de muito pensamento, né? E já nos outros curtas eu trabalhava meio misto, tinha gente que vinha de um grupo de teatro meio amador, mas tinha também pessoas que não eram atores, que nem o protagonista do Command Action não era ator, a protagonista Aline, né, do A Moça que Dançou com o Diabo não era atriz. No Meninas Formicida, a menina é a atriz, então, ou seja, eu trabalho com os dois mundos, mas para mim, ambos precisam estar pensando em cena. É claro que você fala uma coisa, às vezes, com alguém que tem uma formação, outras, às vezes, com uma outra pessoa que vem da sua realidade, então você tem que fazer essa pessoa pensar em cena, isso para mim é fundamental. Acho que a gente vai terminando por aqui, queria agradecer novamente a sua presença. E assim, espero que a gente possa ter acesso sempre aos seus filmes, porque eles são extremamente estimulantes para quem debate cinema, para quem está aprendendo a fazer cinema. Então, assim, toda boa sorte do mundo para você aí, né, em Paris. Obrigado mesmo. Orgulho dos seus filmes e do reconhecimento internacional que eles têm. É maravilhoso isso para a gente. Ai, obrigado mesmo pela oportunidade. Muito obrigado, João. Tchau. Tchau, até mais. Boa noite para você.